15 signs you are a passionate person. Não é. É. Ai! É, que linda! Ai, meu Deus! Nossa! Que deusa! Ai, amor! A Reis! Mais linda pessoalmente ainda, meu Deus do céu, vou morrer do coração. Coloca no mute, coloca no mute. Jesus. Eu tô morrendo. Ai, gente. Ai. Ei, mais linda pessoalmente ainda, meu Deus do céu. Being passionate about your work and hobbies can be one of the most fulfilling feelings in the world. Eu tô com ela. A gente vai fazer podcast agora. A gente não, ela. Ela vai fazer Vênus agora. Assistam. Ganha até presente. Fiquem com ciúme, fiquem com inveja. É em presente da Priscila Reis. You have strong opinions and aren't afraid to voice them. Já estamos chegando em Vênus. Vamos bater papo, vamos comer doce. Vamos, gente. Mostra aqui, mostra aqui. Eu tenho problema pra virar a câmera. Eu sou uma senhorinha. Mas ó, chegou um monte de doce aqui pra gente, flores. Então já cheguei em Vênus, vou falar que estou a caminho, mas então galera, vou deixar o link aqui pra todo mundo assistir, que eu já vi que o bate-papo vai ser muito legal. Priscila Reis! Sim, muito feliz de estar aqui de novo e olha, meu ascendente em gêmeos já tá bombando, então vou tagarelar bastante. Ela. No matter how difficult it might be, you understand that the only way to achieve your goals is to keep working at it, even when things get tough. Bia, beijo! Pode ser a Sofia primeiro? You find yourself passionate about the world around you. Sara, beijo. Gente, a bicha é grande. Ai, gente, já cheguei na minha casinha. Foi tão legal o bate-papo hoje. As meninas são incríveis, assim. Eu fico muito à vontade pra poder conversar, pra poder trocar. Nossa, se deixassem, eu ia ficar lá, o quê? Mais 4 horas falando. Muito legal ter encontrado todo mundo lá que ficou esperando. Estou aqui cheia de recebidos. Vou abrir com calma. E é isso, tô muito feliz. Hoje foi mais um dia importante pra mim. E é sempre muito gostoso poder trocar com vocês. Espero que vocês tenham gostado, porque eu adorei fazer. E quem não assistiu, assista. Você vai pegar. Gente.
Number 3, you're always learning new things. Eu sabia! Oi, Sofia! Fala pra mim, então, onde você veio? Fala, eu vim de Campinas. Olha! A terra da Sandy, né? É! A Sofia representando todo mundo. Mulher! Ah! Novidade! Fala pra mim, de onde você veio? Fala, eu vim de Campinas. Olha! É, é. Você é do lado, mulher. E a pegadinha do cabelo? Eu faço. Obrigada. You're always striving to improve. Fala, oi, Sofia! É a Sofia! Oi, Sofia! Oi, Sofia. Oi, Sofia. Oi, Sofia. Oi, Sofia. Oi, Sofia. Oi, Sofia. Na preparação. Others notice your passion. Not only is your energy contagious, but people who know you well will be able to sense that. Going again, directly from my ballet classes. But, oh my God, I'm so excited and nervous at the same time because I have a surprise for you. I think you just saw my last post here on Instagram. So, I have to tell you and share with you that I'm doing this collection, this small collection with Atricho, which is a brand from Rio. I've worked with them before as model and then as influencer. And now, me and my sister, we developed the clothes, the looks. So, I'm pretty excited because I'm doing something that I really don't know how it's going to be. So I was thinking that before putting the photos on the website, we could do this live tomorrow. So you can see me during the photo shooting. You can interact with me about the production, the styling and stuff. And see the looks, give your opinion, tell me if you like it or not. Please be gentle. So, this is important. If you are on self-care already, or if you are not, but you want to join me on this live, please fill the forms today, because I have these steps to put in my close friends, and I need at least 24 hours. So please do it today, because tomorrow I'll be working, so I won't be able to do it, okay? And I'm pretty excited, and I hope you guys like it. Oh my God! Agora em português. Ai, meu Deus. Gente, é o seguinte, vocês devem ter visto meu story aí com uma certa etiquetinha. E eu não vou fingir costume ou que eu não tô muito feliz ou muito ansiosa ou na expectativa, porque eu estou fazendo algo novo e coisas novas sempre deixam a gente, né, com essa ansiedade, com esse medo e etc. Mas esse ano foi um ano que realmente, assim, eu me desafiei a fazer coisas fora da minha zona de conforto, onde eu estou plantando muitas coisas, empreendendo e indo para muitas áreas. É, como vocês viram aí, como vocês já sabem, né, já me acompanham no meu Instagram, a Atricho é uma marca carioca e eu já trabalhei com eles como modelo, depois como influenciadora e agora eu lancei uma collab com eles. Estou muito, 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 muito feliz. Foi a minha irmã, na verdade, que me ajudou a desenvolver tudo, porque ela é estilista e ela é a pessoa que mais me conhece no mundo, então ela sabe tudo que eu gosto, o que eu mais uso, enfim, ela tá por dentro das tendências de moda também. E aí eu tava pensando que, como eu disse que eu dividiria tudo, né, com vocês, seriam sempre os primeiros a saber, pensei em fazer uma live amanhã durante o photoshooting, pra vocês verem os looks, pra vocês opinarem, verem se vocês gostam, não gostam, enfim. Então, se você já tá lá no self-care,
Preencha, por favor, o formulário, que eu preciso de pelo menos 24 horas para conseguir subir todo mundo lá para os melhores amigos. Tem outras pessoas envolvidas no processo, né? Tem toda uma equipe por trás, então eu não consigo fazer isso assim em cima da hora, a hora que começa a live, não dá, tem que ser hoje. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem. E tô muito ansiosa. You're passionate about what you do. Bom dia. Uma mistura de final do ano com o final do mundo. Eu vim até dar uma sair um pouco de casa. Hoje o tema foi ansiedade. Eu já sou uma pessoa, né, um pouco ansiosa, controladora, como boa capricorniana. Aliás, eu quero saber o que vocês acharam do podcast Entre Astros. Thiago é um amigo querido. Foi delicioso, divertido, dei boas risadas. Falamos sobre vários assuntos. Eu adorei participar do podcast. Espero que, galera, quem não assistiu, assista. E depois eu quero saber o que vocês acharam. Mas enfim, voltando para a terapia. E esse final do ano parece que a cobrança aumenta, né? Como se a gente tivesse que render nessas últimas semanas, né? Um monte de coisa que a gente não conseguiu dar conta no final do ano. E tem. São só 2 semanas, né? Um pouco mais, enfim, devagar. Mas como é que tá acabando o ano e tá acabando a vida e tem que resolver? Tem o ano que vem. Tem as coisas. Se eu já não resolvi isso até agora, a não ser que seja uma coisa muito urgente, lógico, de necessidade básica, mas se eu não resolvi até agora, porque não era tão importante assim, né? Então, pra que ficar tão ansiosa? E minha cabeça já tá, tipo, fazendo contas de coisa lá de fevereiro, sendo que eu ainda nem vivi. E trazendo até a reflexão sobre o filme do Mamonas, né? Que mexeu muito comigo, assim, né? Da pessoa tá realizando o sonho, tá super bem, do nada a vida. Às vezes é isso, a gente fica perdendo tempo já ansiosa de fevereiro, que tem que não sei o que, nananana. E a gente nem sabe o dia de amanhã, então tentar. Number 14, inspire others. When you're passionate about something, your excitement is contagious. As coisas que precisam ser feitas. E não deixar a cabeça. A gente tem que ter, ó, volta. Eu volto pra você. Hoje ele não me falou isso, não. Mas não deixar a cabeça aí. Quando a cabeça estiver indo lá na frente, eu tipo, cara, eu tô aqui. Agora, no caso, estou tomando meu café. Não vou ficar pensando no que eu tenho que fazer amanhã. Gente, as pessoas ficam me olhando, eu falando pro telefone. Olha, a vida é muito doida, tanto que eu julguei já. E eu estou aqui fazendo o mesmo. É isso. Recebidos de hoje, decidi mudar um pouquinho a posição aqui para abrir. Já comecei dando meme. Quebrei de uma forma diferente. Ai, já gostei da bolsinha. Gratidão. Nossa, com certeza esse é um sentimento. O maior sentimento, acho que eu senti esse ano. Kit vinho, canivete, anel, salva-gotas, tampa de vinho, termômetro. Eu tô muito sommelier, gente. Maleta, tabuleiro em madeira com berço de espuma, peças para jogo de que chique! Pera, que eu não sei jogar xadrez, gente. Nossa, ajeita a postura, gente. Todo mundo estiver vendo esses stories, aproveita e ajeita a coluna. Ai, é Minas Gerais, terrinha boa. Tenho grandes amigos aí de Minas, inclusive Ian, que fez a série com a gente. Olha, obras revolucionárias. Manuel de Barros, meu quintal é maior do que o mundo. Number 10, you create opportunities. Nossa, eu tava precisando muito disso. Já vai ser útil pra minha malinha agora de final de ano.
Vou ler sua cartinha. Fátima, querida, espero que dê tudo certo, que você realize seu sonho no dia do seu aniversário, que é a virada de ano, torcendo muito pra você e pra sua Luísa. É, você fala da Natália Sodré aqui, sim, ela é uma autora maravilhosa. Quem sabe daqui a alguns anos, já pensou essa fic que você falou? Balu madura? Mas aí vai ter que demorar muito, porque eu ainda tô muito jovem, entendeu? Então fazer uma personagem assim, bem mais velha. Ai, te agradeço os desejos de aniversário adiantado. E eu amei os meus mimos. Tudo como você disse, um pouco Luísa e um pouco Reis. Obrigada e boa viagem. Um Lego, gente. Nossa, vou começar abrindo por isso. Espera aí que eu tô até... Tô com soluço. Ai, meu Deus. Que fofura. São girassóis de Lego. Ai, meu Deus. Ai, que legal. Vou montar. Gente, vocês são muito criativas. Happiness and positivity mean more than anything else in life. Tá bom, já tô vendo aqui que não é pra postar seu arroba. Que linda! Tá vendo? Eu sempre falo que os recebidos são meio que conectados. Ai, que raiva! Ganhei a camisa de Minas. Happy days ahead. Go for. Eu não vou publicar seu arroba como você pediu, mas peço licença pra ler só um trechinho. Todo mundo sabe que o girassol procura a luz do sol. Mas o que acontece nos dias nublados? Eles se viram um para o outro, doando luz e energia mutuamente para que possam desabrochar. E é exatamente assim que eu me sinto com vocês, nessa troca que a gente tem aqui, não só com os recebidos, mas nas DMs, no Twitter, ou quando a gente tem a oportunidade de se encontrar pessoalmente, com certeza é uma via de mão dupla. Inspira, respira, o universo tem uma mensagem pra você. Vou abrir. Bora lá, universo! A vida só é possível reinventada. Cecília Meirelles. Obrigada. Menina, essa caixa aqui tava tão bem embalada que eu quase não consegui abrir. Várias embalagens mesmo. Ah, que fofo. Ai, quebrei minha unha. Fui tão empolgada. Ai, gente, minha família é meu ponto fraco. Medo de quebrar. Una kinga americana, cabrón. Gracias por compartir um pouco de tu vida e de tu profundidade. Me alegro que ha ido a Rio de Janeiro, mi ciudad, e que te encantó el mar. E también pelo quebra-cabeça. Não sei como se habla em espanhol. Quebra-cabeça. Muchas, muchas gracias. Besos, Kinga. Take risks. Passionate people are often willing to take risks. Presta atenção nesse recado para depois dizer que eu não te avisei. Vice. Postura. Faltam poucos dias para o maior bloco de carnaval do planeta. É isso mesmo, eu tô falando dele, o Galo da Madrugada. Recife te espera de braços abertos. Vem-te embora! Dentro dessa caixa contém um mix de alegrias, desejos, carinho e cuidado.
Tem um pouco de tudo em cada item. Espero que esteja tudo inteiro. Depois me conta o que achou. Um cheiro! Meu Deus! Ai, será que é assim? Gente, me sinto pronta! Ai, o freio! Eu vou abrir com calma os bilhetinhos. Que fofura! Tô pronta! Tô falando... Ai, vocês são muito criativas. Você que fez. Mulher! Eu tô amando! Eu tô amando! Cadê, gente? Já pode pular logo pro carnaval? Você mandou bolo de rolo. Eu amo bolo de rolo, pelo amor de Santo Cristo. Ah, na porta da minha casa de Natal. Gente, toda a decoração que eu comprei de Natal foi pra minha casa do Rio. Agora vou ter decoração na minha casa de São Paulo. Ai, já vou colocar hoje. Que fofo. Fura. Eu ano passado também ganhei uma árvore de Natal de vocês. Agora esse ano vou ter pra botar na porta. Mulher, eu não vou divulgar seu Insta. Eu amei, você me encheu de mimos tradicionais. Também achei muito fofo os panos que a sua mãe faz. É, se esse Instagram da sua mãe eu puder divulgar pro trabalho dela. Amei minha canga e meu dicionário. Então, eu tô sempre de rosca, né? Pelo que eu vi aqui, eu tô sempre de rosca. Cara, eu amei, amei, amei. Obrigada também pelos mimos de aniversário. Você é tão fofa, gente, que até o girassol... Ah, vou fazer assim. Já veio decorado pro carnaval. Ai, cara. Então, quem sabe a gente não se vê aí em Recife. Whether it's quitting a stable job to start their own business or trying a new hobby that they're not sure they'll be good at. E hoje eu gostei desse filtro místico. Ó. Cafezinho de hoje em homenagem aqui. Quinta-feira. Ai, que gracinha. Porque toda quinta-feira tem. Esse é um bordão de um samba lá no Rio. Buenos dias, Kingos. Gente, se liga na atleta Reis fazendo abdômen. Dá um sorriso pra foto. Chora, abdômen, chora. Oiê. Bom, primeiro round do dia encerrado de maneira incrível. E agora eu vou lá pra loja da Lirith pra fazer uma live com eles às 8 horas em ponto, mostrando um pouquinho dessa coleção nova de festas, né? Natal, Ano Novo, Verão, enfim. Tem muita coisa linda e eu vou estar lá pra mostrar um pouquinho de tudo isso com vocês. Te espero! You have trouble turning it off. Gente, olha quem já tá aqui. Estamos nos preparativos. É, falta pouquinho, gente. Um pouquinho atrasado, mas é só pra caprichar aqui nos looks. Que tem muita coisa linda que a gente quer dividir com vocês. Isso aí. Vem com a gente. Acabamos de encerrar nossa live aqui. E eu só queria passar pra agradecer todo mundo que participou, que compartilhou, que comentou. Eu não sei se vocês têm, assim, noção do quanto isso é bacana, é importante, né? Para as marcas que são minhas parceiras há tantos anos, muito antes assim de todo mundo, de ter tanta gente aqui, né, comigo. Então eu sou muito, muito grata mesmo. Um beijo, obrigada. E
quem não pôde assistir, a live vai ficar salva lá no Instagram da Lirity. Então entra lá, quem não pôde participar, confere tudo, comenta, compartilha, que tem muita coisa bacana. Gente, já acordei aonde? Aqui na Atrixo com as minhas lindas. Vim deixar alguns lookinhos aqui já, que a gente usou no shooting ontem, mas também já estou levando algumas coisinhas que eu já vou começar a usar na vida. E vi que o pessoal tá muito ansioso já para começar a comprar, todo mundo quer ver as coisas no site. Eu queria saber de vocês, se a gente lançar segunda-feira, tá bom para vocês? E pensei também que de repente a gente poderia fazer uma live de apresentação dos looks. Acho que pode ser uma boa ideia. O que você acha, Sophie? Bora? Uma ótima ideia. Vai ser incrível a live. Vai ter a coleção da Pri aqui na loja, no site. E vocês me falam. Segunda-feira a gente já lança pra vocês. Vou colocar a caixinha de perguntas aqui. E aí vocês dizem lá se vocês querem essa live ou não. Se a gente pode subir na segunda ou não. Conta pra gente. Fica com vocês. Tchau. Oi, gente. Tudo bem, ó? Passei um cafezinho geladinho aqui. Tô indo pro meu penúltimo trabalho do ano. Férias! E aí queria só avisar vocês o seguinte, a grade da minha coleção com a Atrixo, ela vai ter PMG, que já é a grade da Atrixo normal, mas a gente também tem opção PP e Extra G, mas essas duas opções elas são somente sob encomenda, então se você quiser esse tamanho, você pode encomendar antes com elas. Lembrando que lá no site a Sophie vai colocar uma tabela com todas as medidas pra gente tentar assim já... mostrar exatamente como vai vestir no corpo de cada uma de vocês, tá bom? Hi guys, how you doing? Not in English, so everybody can understand me. Okay, so I'm here with my iced coffee. I do it with vegan milk, almond milk, I love it. So, about my collection with Atrixo, we have sizes from small, medium and large, okay? But if you want to buy like extra small or extra large, we also have these options, but you have to order first, okay? So you can get in touch with them by Instagram. And in the website, we're going to have like a small, I don't know how to say this word, tabela, with all the measures, okay? With all the sizes, so you can see the options and choose which one fits you better, okay? Thank you. Your aura is moving forward. You have high standards. Meus amigos são todos assim, metade é loucura e metade santidade. Escolho-os não pelo tom de pele, mas pela pupila que tem que ter aquele brilho questionador e uma tonalidade inquietante. Escolho meus amigos pela cara lavada, pela alma exposta. Eu não quero só o ombro, eu não quero só o colo, eu quero também a sua maior alegria. Amigo que não ri junto, não sabe sofrer junto. Meus amigos são todos assim, metade bobeira, metade seriedade. Eu não quero risos previsíveis, nem choros piedosos. Eu quero amigos sérios, daquele que fazem da realidade a sua fonte de aprendizagem, mas que lutam para que a fantasia não desapareça. Eu não quero amigos adultos nem chatos. Eu quero os metade infância e outra metade velhice. Crianças, para que não esqueçam o valor do vento no rosto. E velhos, para que nunca tenham pressa. Eu tenho amigos para saber quem eu sou. Pois vendo-os, loucos e santos, bobos e sérios, crianças e velhos, eu nunca me esquecerei de que a normalidade é uma ilusão imbecil e estéril. Dedico essa poesia na janela a todos os meus amigos que são maravilhosos e minha maior rede de apoio. Eu amo vocês. Get excited about your work and hobbies. Olha isso. Eu tinha que ter feito antes. Mas meu cabelo tá tão cagado que eu nem tive coragem. Mas olha isso, sério.
cabelo realmente é o acessório, assim, que a gente mais usa, né? Pega direto na autoestima. É a parte mais importante da mulher. Poxa, com certeza, com certeza. Não, e eu sou super ligada, até que toda hora eu fico passando a mão no cabelo. Desde criança eu tenho isso. Ai, eu amei, tá prontinho. Pera que você tá aí trabalhando. Eu tenho que te agradecer. Cadê você? Me salvou nos 45 do segundo tempo. Eu quero. In fact, being passionate is one of the best things you can be. Tô toda meiguinha pra fazer os recebidos hoje. Gente, não desistam de mim. Eu sei que demora, deve ter gente que anda coisa há meses. Mas eu abro. Um livro? A vida do Milton Nascimento. Mentira! Caramba! Não tem nome? Caramba, gente! Uau! Preciosidade, mas não tem nome. Poxa, não tem nome, mas seja quem for que mandou, eu amei. Amei mesmo, quero conhecer um pouco mais a história de Bituca. Adoraria ter ido na última turnê dele. Infelizmente eu não consegui, mas agora de uma certa forma vou conseguir vivenciar essas experiências através do livro. Muito, muito, muito obrigada. Esse daqui eu já vi que tem nome. Vou ler primeiro, né? Porque vai que a pessoa não quer que divulgue. Ai, gente, eu fico tão ansiosa quando tem essas embalagens assim. Eu já quero, ó. Ai, que fofura! Podcast? Reiscast! Fica a dica aí, que eu ia adorar. Vou ler essa cartinha. Sara, eu sei quem você é. Você fez a música Carioca Faz Amor. Eu lembro do seu vídeo cantando, já respondi a sua DM. E você fez o Reiscast por um projeto da faculdade, não foi isso? Que máximo! Vamos jogar pro universo. Eu realmente adoraria. Meu ascendente em gêmeos super tagarela, ia ficar muito realizado de ter um podcast que pudesse entrevistar as pessoas, né? Tipo, também pudesse dividir mais um pouquinho sobre mim. E você é uma artista, espero que você continue aí espalhando o seu talento através da música. Beijo. Ah, se o Reiscast rolar, você tem que ir lá como convidada, hein? Your passion is always with you, even when you're not actively pursuing it. Eu quero saber da... será que é um biquíni? Eu gostei disso aqui, hein? Cheia a cartinha. Vários mimos. Priscila Reis. A flor mais atraente. Ela é vice, é oxente. A Reis é o amor da gente. Ai, eu amei, arretada. De onde você é, mulher? Ai, peraí, eu tô curiosa primeiro pra ver de onde você é. Você tem o nome da minha mãe e você é de Fortaleza, capricorniana, meu Deus. Tá, vou terminar de abrir, depois eu leio a carta, eu tô ansiosa. Fernanda, você tem o nome da minha mãe, faz aniversário um dia antes de mim. É, adorei
muito meus mimos. Eu amo essa cor. Adoro cores quentes. E você passou por um luto mais recente que o meu. O meu já tem um pouco mais de um ano. E a coisa que eu posso te falar aqui, dando a minha experiência, claro que é muito individual, é que a gente aprende a conviver, né? É uma coisa que todo mundo vai passar. Todo mundo desse planeta que tá vivo vai passar por isso em algum momento da vida. E por mais que a gente pense e sinta todos os dias, nem que seja um pouquinho, com o tempo a gente vai se adaptando. Obrigada pela sua carta, obrigada por todo o carinho. E eu amei esse poema que você começou. You never give up. When you're passionate about something, you never give up on it. É uma coisa assim, né, gente? Eu nem gosto. Nossa, eu tô muito carioca hoje, né? Meu sotaque tá assim. Um Malbec. Um rosé. E não tem carta. Mas tá aqui o nome. Bom, como eu não sei se a pessoa queria que eu postasse ou não, né? Porque às vezes pede. Lu, não vou nem te falar que você acertou muito, né? Você acertou muito. Olha, são vinhos argentinos e você mandou. Eu tinha que ser patrocinada, né? Por uma... Tô jogando aí pro universo. Né, Ivino? Galera, manda tanta coisa através de vocês. Ah, você mandou dois de cada. Obrigada, Lu. Eu amei. Vou brindar muitas coisas com esses vinhos. Beijo. Finally, if you can relate to any of the above signs, then it's safe to say that you're a passionate person, and there's nothing wrong with that. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Boya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you guys. Have a blessed day. Ciao.